Senhor presidente, senhores deputados, senhores senadores, nessa sessão do Congresso Nacional deixa muito claro qual que é o posicionamento do governo Lula, qual que é o posicionamento do ministro da Justiça Lewandowski em relação às nossas forças policiais, às nossas forças de segurança pública e em relação aos criminosos. Enquanto para a lei orgânica das polícias, que aliás foi muito bem relatada pelo nosso deputado, o delegado Fábio, o governo veta todas as proteções, as salvaguardas, o devido reconhecimento que nós demos depois de anos em que as categorias se conversam para construir a aprovação da lei orgânica das polícias, enquanto Lula descumpre, aliás, o acordo que os próprios deputados do PT, que os próprios senadores do PT acordaram em votar o texto e não apresentar vetos depois, enquanto Lula veta as proteções e as garantias para os nossos policiais, garante, né, toda a liberdade para os criminosos, inclusive que cometeram crimes graves, a manterem o direito à saída temporária, à saidinha. Então, enquanto nós estamos preocupados em garantir a valorização da carreira policial, a modernização dos nossos instrumentos de investigação, a garantia de uma repressão efetiva ao crime, aprovando no plenário desta Câmara dos Deputados a Lei Orgânica das Polícias, o presidente Lula veta essa proteção aos policiais, e eu não tenho a menor dúvida de que isso será lembrado pela categoria. Vejo aqui o meu amigo deputado secretário Derrite, veta o nosso projeto relatório de Vossa Excelência em relação à saída temporária. Ou seja, não à toa, e fazendo minhas as palavras da entrevista que vi o nosso secretário Derrite recentemente, foi comemorada nos presídios a vitória do presidente Lula. Não à toa nós tivemos uma reação dos criminosos tão efusiva quando da vitória do presidente Lula. Agora, quando essa Câmara dos Deputados representa a vontade popular e aprova o fim da saída temporária, dizendo que sai das cadeias, volta a cometer crimes, mesmo aqueles que voltam para os presídios, recebem ordens de líderes de facções criminosas e fazem com que os líderes do crime organizado possam comandar o crime de dentro dos presídios, graças a essas saidinhas, o presidente Lula veta e garante mais uma vez o posicionamento do PT, das esquerdas, em favor do crime, em favor da bandidagem, a relativização do crime, a vitimização do criminoso. Enquanto não há nenhuma preocupação em indenizar a vítima, a família da vítima, em garantir a segurança para a família da vítima, em garantir conforto, em garantir os direitos humanos da família da vítima de crimes violentos, há uma grandes visitas feitas pelo ministro da Justiça, pelo presidente da República, a presídios para denunciar, né, o suposto encarceramento em massa. Mas a verdade é que a maior parte dos criminosos do nosso país estão soltos. Não é que nós prendemos demais, pelo contrário, nós prendemos mal. Nós prendemos e logo soltamos. A maior parte dos criminosos, os crimes contra o patrimônio, nunca sequer são condenados em primeira instância. Eu não estou nem falando de ir para a cadeia, estou falando de uma condenação. E vai se falar que nós prendemos demais? Pelo contrário, é a falta de ação do governo federal em construir mais presídios, em combater o crime organizado dentro dos presídios, em tirar o controle dos presídios das facções criminosas. Hoje, quem comanda os presídios não é o governo federal, não são governos estaduais, são facções criminosas. E não se vê nenhum esforço por parte do governo Lula ou do ministro Lewandowski para combater o comando do crime organizado de dentro dos presídios. Pelo contrário, o que nós temos é um escândalo bilionário revelado pelo Estadão, em que bilhões de reais em contratos de presídios federais foram firmados com nosso dinheiro, dinheiro do pagador de impostos, para empresas que estão no nome de laranjas. E isso não está tendo a devida repercussão. Mais de R$1 bilhão do nosso dinheiro indo para a empresa que está no nome de laranja, prestando serviço para a administração de presídios federais,
e a preocupação do governo é garantir o direito à saidinha, é garantir que o criminoso saia da cadeia, volte a cometer crimes e nunca mais retorne para o presídio, ou que retorne para o presídio trazendo arma, droga, celular para chefe de facção criminosa. Esse é o retrato do governo do PT, esse é o retrato do governo Lula, e hoje nós vamos derrotá-los. Obrigado, presidente. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.